Senhoras e senhores, sejam bem-vindos a Pixelmon Nuzlocke! Pois pessoal, sou o Kaz e estamos aqui de volta para mais um vídeo! E desta vez estamos aqui com mais um episódio da nossa série de Pixelmon Nuzlocke! E eu hoje estou a falar um bocadinho mais baixo porque a minha filha está a dormir neste momento, é a hora da sesta dela, eu não a quero acordar, eu não quero estar aqui a gritar, então este episódio vai ser um bocadinho mais chill, por assim dizer. No último episódio nós conseguimos um pupitar, eu ainda não vi os vossos comentários, até porque o vídeo ainda não saiu, e tivemos a má sorte de perder um Jirachi, um lendário nível 70 que seria o nosso melhor Pokémon a nível de nível, e muito provavelmente o Jirachi acabaria por tirar o consagrado da nossa equipa, mesmo pelo facto de que o Jirachi é do mesma tipagem do consagrado, e o consagrado a nível 55 e o Jirachi a nível 70, apesar de que o Jirachi pode não ter os melhores ataques em comparação ao consagrado, que o consagrado está com uns ataques brutais, brutais. Tem Psychic, Imprison é interessante, só. Não, afinal não temos maus ataques, fui burro. Mas pronto, pessoal, é o seguinte, o que é que nós vamos fazer no episódio de hoje? No episódio de hoje eu vou continuar a treinar os nossos pokémons, vamos ver se conseguimos evoluir a nossa Mushiga para Noivern e o nosso Bugs Bunny para Cinderace. Ele já era para ter evoluído porque era a nível 35, só que eu parei de treinar a partir do momento em que ele evoluiu, subiu para nível 35 e pediu-me para evoluir e eu tive que cancelar a evolução. A partir daí eu disse, não vou jogar mais, vou esperar agora até conseguir coisar, né? até conseguir gravar. Então é, vamos dar aqui um extreme speed rápido, está fixe, e agora vamos matar este Mien Shao com um dig, né? Acho que seria o melhor. Vamos primeiro com Swords Dance outra vez e dig, acho que é o melhor que nós fazemos. E GG está. Esses pokémons são níveis relativamente altos, mano. Um Tiranitar aí, mano. Um boss de Tiranitar, meu Deus do céu. Foi a melhor coisa que eu fiz, pôr estes ataques ao nosso Bills, porque ele ficou muito mais OP do que antes, mano. Ele já era OPzinho, mas não era aquelas coisas todas. Agora ele é OP, mano, com estes ataques. Swords Dance, Metal Claw, GG. Caraças, que não sobem de nível, meu. Tá bem complicado já conseguir subir nível aos nossos pokémons. Eu estou com muito medo, pessoal, porque isto é um boss. Eu não consigo ler o nível de boss deste gajo. E tenho medo de entrar na batalha e simplesmente não conseguir sair dela até que ele simplesmente decida que vai me matar todos os pokémons. Que é o que às vezes acontece, não só com lendários, mas também com bosses. Eu tenho medinho em relação ao nosso Bills. Vai que numa destas vezes de estar aqui a usá-lo para treinar, acaba por dar cagada, né? Porque pode acontecer, vocês sabem que pode acontecer. Eu não quero que aconteça, né? Opa! Bugs Bunny subiu de nível e ganhamos Counter! A retaliation move that counters any physical attack, inflicting double the damage taken. Troca aqui pelo Double Kick, se calhar. Em vez do Ember. O Ember ainda é um ataque de fogo, mas ainda, obviamente, assim que ganharmos outro ataque de fogo eu troco o Ember. Mas o Double Kick é um ataque que pode ir, pode atacar até duas vezes, ou seja, pode ir no máximo de power de 60. E o Counter pode ir muito mais além. Então, vamos utilizar Sharp Beak. Oh. Pessoal, preparem-se para o Rabuta evoluir. Tanan, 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 tanan. Temos um Cinderace! E ganhamos Pyro Ball. O que é que eu vos disse? Estão a ver? GG. GG. Tá? GG. É assim mesmo, pessoal. Neste momento temos o Bugs Bunny. Olhem só, a comer cenouras. O nosso Bugs Bunny a comer cenouras. Muito, muito bom. Muito fixe. What? Pessoal. Tenho tantas saudades do body. Tantas saudades do body, pessoal. Só passaram tipo 2 episódios ou 3, mas estou bem triste, mano. Sinto-me bem triste porque era um dos meus pokémons favoritos.
Nunca pensei gostar tanto do Go-Goat. É um Pokémon muito fixe, mano. É um Pokémon mesmo muito fixe. Mas é. Sinto-me triste por tê-lo deixado de falecer, estão a ver? Por um erro meu, na verdade. Porque eu pensava que ele ainda estava com a vida toda, eu não reparei que ele não estava com a vida toda e acabou por levar uma patada com tendo ele 15 de vida e acabou por morrer bem feio. É assim a vida, pessoal. É assim a vida. Vamos lá matar este outro. Nossa, acertei num clink bem à toa. Acertei num clink bem à toa. LOL. Opa, isto quero. Vamos lá acertar aqui no Beware. Mano, é no Beware, caraças. Aqui neste bicho. Isso. Ai, eu não devia ter sido este ataque. Não! Mano! Mano, acelera a matar esse filho da mãe que esse Beware ainda é capaz de nos lixar. Dig! Dig! Pessoal, um Beware nível 30 quase que nos matou. Um Beware nível 30 quase que nos matou. O Bills. Estão a ver? Santinha. Estão a ver aquilo que eu estava a falar, pessoal? Pode acontecer qualquer coisa. E depois, tipo, não há hipótese para voltar atrás. O problema é esse, é que depois não há hipótese para nós voltarmos atrás. Com tudo isto. Se acontecer, aconteceu. Entendem? E perdemos o Bills. Nesse caso, iríamos perder o Bills. Mano, não pode ser. Não pode ser isto. Não, este tipo de coisas não nos pode mesmo acontecer. Ok, pessoal. Swords Dance. Deus quer e eu consiga. Swords Dance outra vez. Aguenta, Bills. E agora dig. Isso! Gigista! Gigista! Espera que tem aqui um Mian Chao, né? Não, um timburzinho. É um timburzinho. Mano, eu gostava de saber. Deixem-me ver na net. Rapidamente. Deixem-me ver se eu vos consigo aqui mostrar. Na net. Noibat. Noibat. Aí. Estamos aqui com o Noibat. Vamos lá procurar aqui na Bulbapédia. Eu gosto desta dinâmica de poder mudar agora de câmara. Estão a ver? Acho que deixa a cena muito mais fixe. E eu posso. Posso falar com vocês mais à vontade, entendem? Pronto, temos então aqui, e mostrar-vos aquilo que eu estou a ver por trás sem ser no jogo. Pessoal, temos aqui o Noibat, ok? E diz aqui que ele evolui no nível 48 para Noivern. Ainda nos falta bastante. Então eu acho que nós não vamos, eu não vou me focar agora a 100% neste episódio em tentar subir o nível do nosso Noibat para, para 48, para ele evoluir para Noivern. Ok, uma chega. Mas aquilo que eu vou fazer provavelmente vai ser então ir enfrentar o último líder de ginásio. O último líder de ginásio não. O quarto líder de ginásio, que é o último treinador daquele ginásio. Ok? Preparem-se. Bora lá. Está na hora de voltarmos ao ginásio. Para finalizar aquela porcaria. Bora lá, pessoal. Já temos um Pokémon nível 36, outro nível 35. Vamos ganhar bastante XP por lá. Vamos lá ver o que é que acontece. Temos o Bills a nível 59. Temos a nossa média de Pokémon já estão acima dos 50. Por isso é que a Mushiga e o Bugs Bunny, como entraram agora na equipa, acabam por estar abaixo do nível. Mas vão subir sim. Então, yeah. Pessoal, bora lá. É o Gym 8, né? Gym 8. Let's go. Vamos lá para o Gym 8. E vá. Filha da mãe. Que eu sou noob. Meu Deus do céu. Bora lá. Pessoal, vai ser louca esta batalha final. Deus quer e não aconteça nada de mal. Pelo amor de Deus, mano. Pelo amor de Deus, que não aconteça nada de mal. Ok. Não, Zé. A sério, mano. A sério. E agora? Agora não consigo ir para lado nenhum, né? Pronto. Pá. Não me querem ajudar? Eu ajudo-me a mim próprio. Esperar aqui madeira. E vamos lá para cima. Aqui. E assim. E assim. E assim.
E assim. Pronto. Estamos aqui em cima, pessoal. Ou estamos quase aqui em cima. Era? Que eu acho que consigo fazer este salto. Ah, aqui já não consigo. Não faz mal. Fazemos assim. Estamos aqui, mano. Estamos aqui. Estamos aqui perto. Agora, por onde é que é? Por onde é que vai ser? Mano. Onde é que eu estou, meu? Está aqui o homem. Está aqui o homem. Pronto. Espera. O treinador é este. What? Estes são outros treinadores, pessoal? Ou não? Não, já batalhei contra isto. Ok. Então está bem. What? Eu não tinha visto esta casa? Juro, não tinha visto isto. Então tenho que vir para aqui agora, né? Vimos para aqui para cima. Não, mas para quê, puto? Mas para quê, mano? Não, não vou gastar os meus ataques. Vamos lá. Está na hora de virmos aqui para fora. Tem aqui um Graveler nível 30, mas está aqui o líder de ginásio. Ou a líder de ginásio, nível 38, pessoal. Preparem-se, porque em 3, 2, 1 entramos em batalha. E tem um Gyarados. Swords Dance. Não posso usar mais o Bills, senão vai morrer. Não posso usar mais o Bills, senão vai morrer. Consagrado, entra em batalha. E aguenta. Psychic. Mano, tu és nível 55, meu. Mata o Gyarados, são 6 Pokémons, mano. Togetic. Oh, damn. Togetic. Não! Ok. Filha da mãe, mano, mas estes gajos gostam bué de trocar de Pokémon, né? Estes gajos amam trocar de Pokémon. Queres andar a brincar aos Roosts? Brinca então. Mano, mas será possível que este gajo vai continuar? Não tenho mais Psychic. Damn. Olha isso, mano. Está constantemente a trocar de Pokémon. Flamethrower, mata. Aí, matamos. Está quase tudo sem vida, então é possível que eu me consiga safar. Air Slash, vamos pô-lo aqui por Absorb. Absorb. Ok. Flamethrower. Matamos o Gyarados. Já foram dois mortos. Altaria. Altaria vai ser complicado, mano. Flamethrower não afeta muito. E vai ter a porra do Roost, mano. Como é que não para com o Roost, meu? Não sabe usar mais nada, nenhum outro ataque a não ser Roost. Sabes que eu tenho outros ataques, não sabes? Filha da mãe, vai-me começar a usar e agora vai usar Roost. Mano, quantos Roosts é que são? São 15, não são? Mano, que ele usa os Roosts todos. Eu depois quero ver o que é que ele vai fazer. Toxic, fixe, parabéns para ti. É isso mesmo. Mano, não acaba o Roost, meu! E agora vai-me matar com Poison. Mano, isto é o cúmulo dos cúmulos. Esperem, pessoal. Isto vocês vão me ter que ajudar. Isto vocês vão me ter que ajudar. Não é possível. Não é possível, mano. Não é possível. Altaria Dragon e Flying. Onde é que eu posso ver quais são as fraquezas? Bem, espera aí, calma, que eu vou ver no telemóvel que eu acho que isso está aqui no meu telemóvel. Espera aí, deixa eu ver. Acho que tenho isso aqui numa foto dos meus favoritos. Está aqui. O Dragon só é. Ai, Dragon afeta-lhe Ice, Dragon e Fairy. Ok?
É isso que lhe afeta. No caso de flying, elétrico, gelo e pedra. Mas tem Dragon Claw. Isto é ground, não é rock. Isto é ground, né? Não conta. Não conta ou conta? Não, não conta. Filha da mãe, tem que ser rock. Dark também não conta. Vai ter que ser Dragon Claw. Filha da mãe. Earth Power. Não afeta. Ah, lá vai ele com os Roosts, meu. Lá vai ele com os Roosts, meu. Não consigo vencer, pessoal. Vou ter que fugir da batalha, senão vou perder os meus Pokémons. Não posso batalhar mais agora com este. Vou ter que vir com o Consagrado, mas o Consagrado não tem ataques. Já ficou sem Psychic? Não, não dá. Vou sair da batalha, pessoal. Vou ter que desistir da batalha. Não tenho Pokémons e eu provavelmente o que vou ter que fazer é vir com o Macargo, que é mais um Pokémon, porque eu não posso usar o Bugs Bunny, não posso usar a Mochega, porque vai dar cagada, entendem? Vai dar cagada e são Pokémons que eu não quero perder agora. Ainda por cima estou a treiná-los agora. São Pokémons que eu não quero mesmo perder. Eu não vou arriscar, pessoal, não posso arriscar. Se bem que, como vocês sabem, num Pokémon normal, nós não conseguimos fugir de uma batalha destas. Entendem? Isto é só. Isto é uma possibilidade que o próprio Pixelmon nos permite. Graças a Deus permite. E se permite, é válido. Aqui, pelo menos no Nuzlocke de Pixelmon, é válido nós fugirmos das batalhas. Se não fosse válido, mano, provavelmente, sou-vos muito sincero, muito provavelmente a série acabava hoje. O gajo ia conseguir derrotar todos os meus Pokémons, ok? Eu vou precisar de levar uma carga. Mas levar o Macargo em vez do Bugs Bunny. Vou deixar o Bugs Bunny comigo. Aqui no PC. Deixa ver se eu tenho algum outro Pokémon que seja de um nível interessante. Se calhar a Turtuguita, mano. Só que é outro Pokémon de fogo, mano. Esse é o problema. É outro Pokémon de fogo que não. E não tem ataques. Não tem. Tem Smog só. É para esquecer isso. Posso levar outro tipo de Pokémon. Por exemplo, o elétrico. Posso levar o Detetive. Nossa senhora, puto! Isto é muito baixo já. Eu tenho que ir lá. Eu vou lá outra vez. Ok? Eu vou lá outra vez. Mas eu tenho que perceber. Vou levar o Rhyhorn. Isto é que é ground, né? Isto não é rock. É o Horn Attack. O Stomp também. É. Ataques normais e underground. É, vai ter de ser. Vou levar a martela comigo. O Pupitar será que. Ou o Pupitar tem Rock Slide. Mas o Pupitar seria um risco muito grande. Eu não quero, mano. O Pupitar eu não quero. Vamos assim como estamos. Vamos assim como estamos. Vou curar os Pokémons outra vez. E vamos. E que seja o que Deus quiser, pessoal. Pá, se eu tiver que arriscar alguém, prefiro que seja a martela ou a colita. Do que qualquer outro dos Pokémons, entendem? Se eu tiver que arriscar alguém, tipo, para tentar ir além, ou tipo, tentar um último ataque antes de seja o que for, tipo, se tiver já com a vida vermelha, quero que seja se calhar com a martela ou com a colita. No caso da martela, pode-me ajudar, mas não, mas a martela não me vai ajudar. Filha da mãe, mano, meu Deus, que eu não sei subir, não sei fazer a porra de um parkour. A martela. Ai caraças, estou-me a lagar. A martela poderia me ajudar, mas torna tudo muito complicado porque não tem ataques de pedra. Olá, minha amiga, tudo bem consigo? Comigo também está tudo. Estou aqui de volta, ok? Vamos lá? Vamos lá. Está na hora, está bem? Está na hora. Vamos lá, direto com o consagrado, que eu vou-te rebentar todo. Ah, estás-me a trocar, amiga! Estás-me a trocar, amiga! Estás-me a querer trocar o Pokémon, o puxa. Quê? Também tens para te curar? Estás a falar a sério? Não vai afetar o Gyarados, mas eu já sabia disso! Mano, vou sair da batalha. Vou sair. Mano. Mano, pera, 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 que eu vou guardar aqui.
New Gym 8. Não vou estar a subir mais aquela porcaria, sinceramente. Paga isto. Ok, vamos lá. Healer. Vou outra vez aqui. Já sabem que não é permitido utilizar Poké Heal. Eu tenho mesmo que curar um healer. Por isso é que eu não uso. A única coisa que é permitida é tipo, se calhar, dar um barra kill para poder chegar mais rápido. Mas como tenho um waypoint, não vale a pena dar barra kill. Gym 8. Let's go. Estou aqui de volta. Olá, amiga. Tudo bem? Vamos lá. Metal Claw. Não posso arriscar. Falhou o ataque. Não! Bom, tirei um bocadinho de vida. Nada de mais, mas tirei vida. Não tem problema. O Bills já não vou poder utilizá-lo. Consagrado, entra. Em batalha. Psychic. Nossa senhora, me dê a mão. Lá vai ele trocar os pokémons. Todos. Lá vai ele trocar outra vez. Já foi o Togetic. Exato, nível 60. Close Combat. Boa, mano. Close Combat. Retorna, tira o Extreme Speed. Não quero saber do Extreme Speed. Psychic. Mano, mas todos os pokémons deste gajo têm um Firo. Low. Não sei quantos PPs ainda tenho. Não diz, mano. Isto está meio bugado. Diz que estou com 10 PPs. Vai à toa. Com o Firo vou com o Jeremias. What the fuck, mano? Como assim, puto? Earth Power. Olá, Garados. Tá tudo fixe contigo? Comigo não tá tudo. Comigo não tá tudo. Colita, vou precisar de ti. Ele vai me mandar um... O que é que eu disse, pessoal? O que é que eu disse? Eu ia dizer, ele vai me mandar um aquatel, ele vai me deixar quase sem vida. Foi o que aconteceu. Mano, para este ginásio, os únicos pokémons que eu tenho que são... que se aguentam... mais ou menos, no caso é o Bills, mais ou menos, por causa do nível. E o Consagrado. Só. O Consagrado é o único que se aguenta, só que não tem ataques, mano. Esse é o problema, não tem ataques. Agora vem o complicado, pessoal. Agora vem o senhor complicado, em prison. Agora vem-me dizer que te vais curar. Vem-me dizer que te vais curar, o Altaria. Psychic no Delibird. Como eu disse, pessoal, tivemos que sacrificar... Foi um sacrifício estúpido, na verdade, porque o Macargo só entrou na batalha para morrer. Eu devia ter vindo direto com o Consagrado. Se eu tivesse entrado direto com o Consagrado, a Colita não morria. Mas é algo triste. Este ginásio levou-nos muitos dos nossos pokémons mais queridos. Mas graças a Deus, apesar de tudo, Hurricane. Mano, um ginásio destes dá-me um Hurricane. Ah, é. Apesar de tudo, levou-nos um pokémon que era recente, que nós não pretendíamos usar, já tinha ido para o PC. Não pretendíamos usar por enquanto, né? Acabei por usar e olha o que aconteceu. A Colita é mais uma vítima. Mano, este ginásio levou-nos 4 pokémons, mano. Levou-nos o Fênix, levou-nos a Lentinha, levou-nos o Body e levou-nos a Colita. Um ginásio só, pessoal. Pokémons com níveis bastante altos, mano. Níveis bastante altos. Bom, retornamos com o Bugs Bunny e como chega. Mas, lá está. Querendo ou não, eu preferia, sem dúvida alguma, que fosse... é triste dizer, mas pronto. Eu preferia que fosse a Colita. F Colita. Já agora digam aí nos comentários. F Colita.
Como assim, mano? What? Como assim, puto? O que é isto? Mano, não me vais voltar a fazer gastar pokébolas, pois não, adirante. Mas já, pessoal, eu acho que eu não vou nem tentar. Não vale a pena. Não vale, não vale. Vou fingir que não apareceu esse Jirachi. Eu até vou sair do vídeo aqui do server. Não vale a pena eu estar-me aqui a chatear. Não quero o Jirachi. Não vou gastar a Master Ball. Não vou fazer nada disso. Não quero. Ponto. Não quero o Jirachi. Mas o que eu vou fazer é afastar-me deste bioma e fazer uma investigação de vários Pokémons e esperar. Se calhar no próximo episódio. Mano, com a velocidade que um lendário spawnou do outro, se calhar conseguimos aí uns lendários interessantes. Vou para uns biomas específicos onde apareçam lendários que eu queira e fico por lá a spawnar bastantes Pokémons, a treinar os meus Pokémons até spawnar um lendário e gravo para vocês. Já no próximo episódio, quem sabe? Porque acho que seria interessante termos mais um lendário na equipa, sem ser o consagrado. Mas já, pessoal, deixem o vosso like, partilhem, comentem. Eu vou ver ataques que eu possa pôr ao consagrado, porque o consagrado é um Pokémon que, pá, querendo ou não, é interessante e é importante, está a ser importante na equipa. Graças a ele conseguimos esta quarta insígnia. Espero que vocês tenham gostado. Mais uma vez, espero que se tenham divertido. E até à próxima. Fiquem bem!